é toda sua, garota. Explode essa coisa e vamos pra casa. Ah, não. R2, pode me ouvir? Diga alguma coisa. Você precisa repará-lo, senhor. Se alguma de minhas partes ou engrenagens ajudar, eu as doarei feliz. Ah, é mesmo? Adivinhem só, otários. Vocês já eram... Essa não. O que que houve com... O nome é R2PO, seu reclamão. Aí, o que acha disso, Han Solo? Ele disse deixa o Wookiee ganhar? Eu acho que não. Os Jedi são os mais poderosos da galáxia? Reúne aí, galera, porque todo mundo vai voltar pra escola. Eu disse, esses caras são muito legais, né? Hã? Ah, é, muito legais.